roubando lojas do setor Campinas. Na delegacia, ela demonstrou arrependimento e falou para a equipe do jornalismo da Record que vai fazer... Aliás, como é que é? Ela não demonstrou arrependimento e falou que vai fazer de novo. Acompanhe. Este homem, que prefere não se identificar, conta que percebeu o roubo observando as imagens da câmera de segurança. Ela sentou no sofá da loja, pôs os produtos dentro de uma sacola, né? Distraiu o vendedor e pôs dentro de uma sacola os produtos. Foram vários. Nesta época do ano, a segurança é reforçada. Com as lojas cheias, aumentam as tentativas de roubo. Rosimeire Mendes teria roubado todos esses produtos em 4 lojas no setor Campinas. Segundo a polícia, Rosimeire já tem 6 passagens, todas por roubo. Na delegacia, ela se irritou com a presença da equipe. Eu fiz mesmo e vou fazer de novo. Abusada ela. Você não tá lembrando, não? Pois é, gente, a Rosimeire é aquela mulher que falou há cerca de 8 meses atrás aqui no Jornalismo da Record que viatura é táxi e que policial é garçom na concepção dela. Olha a abusada. Agora ela voltou de novo atrás das grades, 7ª passagem por roubo, 4 crimes no mesmo dia na região de Campinas, fez um limpa em várias lojas na região de Campinas, essa abusada aí. E o Goiás Mar termina por aqui. Você